Edward Herbert, primeiro barão Herbert de Cherbury ou Shrewsbury, nasceu em 3 de março de 1583 e faleceu em 5 de agosto de 1648. Foi um soldado anglo-galês, diplomata, historiador, poeta e filósofo religioso do Reino da Inglaterra. O principal trabalho de Herbert é o livro De Veritate, ou Verdade, como ele se distingue de Apocalipse, o provável, o possível e o falso. No livro De Veritate, Herbert produziu o primeiro tratado puramente metafísico escrito por um inglês. A real reivindicação de fama de Herbert é como, entre aspas, o pai do deísmo inglês. As noções comuns de religião são os famosos 5 artigos que se tornaram a carta dos deístas ingleses, a saber, que Deus existe, que Deus deve ser adorado, que a prática da virtude é a parte principal do culto a Deus, que os homens sempre tiveram aversão ao crime e estão sob a obrigação de se arrepender de seus pecados, que haverá recompensas e punições após a morte. Herbert acreditava que uma relação natural baseada em tais princípios e compartilhada por todas as pessoas levaria à harmonia religiosa, ou pelo menos à tolerância, em vez do conflito e da luta provocados pelas diferentes doutrinas históricas das igrejas estabelecidas. A ideia de uma plataforma comum para todas as pessoas de fé, entre parênteses, ou pelo menos todos os protestantes, eliminaria as perseguições, as fogueiras e as excomunhões que haviam dilacerado a Inglaterra e criaria uma base para a unidade nacional. O auge da popularidade deísta ocorreu na Inglaterra durante os séculos XVII e XVIII. O deísmo promoveu o desejo do povo britânico de acabar com a guerra que por mais de um século opôs católicos contra protestantes, anglicanos contra puritanos, estabelecendo como terreno comum um conjunto de princípios universais de religião aos quais todas as pessoas poderiam aderir. As opiniões de Herbert de Cherbury sobre a oração, George Ept Waligori, em seu livro A Piedade dos Deístas Ingleses, mostrou que Herbert era um dos mais piedosos dos deístas, pois orava fervorosamente a Deus e acreditava que Deus dava sinais em resposta às nossas orações. Ele estava tão certo de que Deus respondia às nossas orações que disse que a oração era uma ideia que Deus colocava em cada ser humano. Ele disse assim: todas as religiões acreditam que a divindade pode ouvir e responder às orações, e somos obrigados a assumir uma providência especial, omitir outras fontes de prova, do testemunho universal, do sentido da assistência divina em tempos de angústia. Para Herbert, esse testemunho universal de Deus respondendo às nossas orações significava que era uma noção comum ou algo gravado em nosso coração por Deus. Herbert estava falando por experiência própria. Em sua autobiografia, Herbert disse que certa vez orou e recebeu um sinal divino. Ele havia escrito o livro De Veritate e estava se perguntando se deveria publicá-lo. Então ele se ajoelhou e orou fervorosamente a Deus por um sinal que o instruía sobre o que fazer. Mesmo sendo um dia claro e ensolarado, sem vento, Herbert disse que ouviu um barulho suave no céu claro que o confortou tanto que ele decidiu que era um sinal de Deus que ele deveria publicar seu livro. Herbert escreveu: sendo assim duvidoso em minha câmara, um belo dia no verão, meu castelo sendo aberto para o sol brilhando claro e nenhum vento se mexendo, peguei meu livro De Veritate em minha mão e, ajoelhando-me devotamente, disse estas palavras: ó tu, Deus eterno, autor da luz que agora brilha sobre mim,
e doador de todas as iluminações interiores. Eu imploro a ti de tua bondade infinita que perdoes um pedido maior do que um pecador deveria fazer. Não estou satisfeito o suficiente se publicarei este livro, De Veritate. Se for para a tua glória, suplico-te que me dê algum sinal do céu, do contrário eu o suprimirei. Eu mal tinha falado essas palavras, mas um ruído alto, embora suave, veio dos céus, entre parênteses, pois não era como nada na terra, que me confortou e animou tanto, que me tomei minha petição como concedida, que eu tinha o assinei, exigi, ao que também resolvi imprimir o meu livro. Herbert foi atacado por ministros protestantes, ortodoxos, do século XVIII, como um entusiasta religioso. O ministro, Drumbaum, disse que sua afirmação de ter recebido um sinal de Deus foi, entre aspas, entusiástica. Outro ministro, John Leland, disse que mesmo pedir esse sinal era impróprio, pois Deus não se envolve assim na vida das pessoas. Leland disse que a afirmação de Herbert, entre aspas, passou por um alto ataque de entusiasmo. Acho que talvez se duvidasse com justiça se um endereço de um tipo tão particular como o feito por sua senhoria era adequado ou regular. Não parece-me que estamos bem fundamentados para solicitar ou esperar um sinal extraordinário do céu. Claramente, esses dois comentaristas cristãos do século XVIII não viam a compreensão de Deus por Herbert como distante e não envolvida. Em vez disso, Herbert foi atacado por acreditar em uma divindade excessivamente envolvida, que tinha um relacionamento excessivamente íntimo com as pessoas, a ponto de enviar sinais para elas na hora em que elas pedisse tais sinais. Os estudiosos modernos do deísmo muitas vezes têm dificuldade em encaixar as visões religiosas de Herbert em seu esquema do que os deístas acreditavam, pois os deístas clássicos não acreditavam na intervenção sobrenatural. Por exemplo, Peter Gay disse que Herbert, que viveu no início do século XVII, era atípico dos deístas posteriores, porque Herbert pensava que havia recebido um sinal divino. Mas o Allegory argumenta que, em vez de dizer que Herbert não era um deísta, devemos mudar nossas noções dos deístas e seu relacionamento com Deus por meio da oração. Além de acreditar em orações e sinais divinos, Herbert também acreditava em milagres, revelação e inspiração divina direta. Herbert estava tão certo de que Deus fazia milagres que pensou que essa doutrina e a noção relacionada de Deus, de que Deus respondeu às orações, era uma ideia de que Deus colocou em cada coração humano o desejo da oração. Herbert disse que sua ênfase na religião natural não significava que a revelação fosse supérflua. Ele disse que pensava que a Bíblia era uma, entre aspas, fonte segura de consolo e apoio, do que qualquer outro livro que sua leitura despertou, todo o homem interior, entre aspas, para a vida. Herbert pensava que a inspiração divina geralmente acontecia por, entre aspas, meios de espíritos, validamente chamado de anjos, demônios, inteligências e gênios. Ele disse que poderíamos estar certo de que tinha inspiração divina se nós nos prepararmos para elas e respeitadas determinadas condições. Para começar, disse Herbert, devemos empregar orações, votos e fé a todas as faculdades que podem ser usadas para invocar o divino. Então, o sopro do Espírito Divino deve ser sentido imediatamente, e o curso de ação recomendado deve ser bom. Quando essas condições forem satisfeitas e sentimos a orientação divina em nossas atividades, devemos reconhecer
com reverência à boa vontade de Deus. Esse deísmo, pregado por Herbert, causou uma divisão no meio deísta. Duas classes distintas e grandes: as dos deístas clássicos, os que não acreditam que Deus interfere na humanidade, que reconhece Deus através da razão, que descarta os livros sagrados e todas as religiões com suas divinas revelações. Do outro lado, o deísmo, influenciado pelo deísmo inglês de Herbert. O deísmo que acredita também em Deus através da razão, da complexidade da natureza e da lógica, mas que não dispensa a intervenção, nem que seja por ocasiões especiais, surgindo daí uma subvertente denominada de deístas providencialistas, a qual acredita que Deus pode fazer milagres por ocasiões que só ele entende. Dos deístas ingleses nasceram também uma subdivisão denominada deístas espirituais e os deístas cristãos, todos esses influenciados pelo deísmo inglês, um deísmo que na verdade parece mais um teísmo desclassificado, um teísmo fora da igreja, um teísmo não religioso ou não praticante. Este deísmo complexo e confuso de Herbert perdura até hoje em subdivisões nas novas gerações que não querem compromisso com a religião formal, mas que buscam em comunidades alternativas chamadas esotéricas ou espiritualistas uma experiência transcendental com aquele que não se revela através de dogmas ou de livros, mas que, no fundo, no fundo, se revela através de supostas experiências místicas, caindo, assim, no mesmo engano das religiões organizadas, que Deus interfere na vida de cada pessoa. Fica aí a sua conclusão, a sua opinião, seu comentário a respeito dessas duas grandes divisões dos deístas. Deixe embaixo seus comentários e está também a descrição de tudo que foi dito aqui. Universo deísta, porque religião significa religar-se com Deus. Deísmo significa Deus sem religião.